Fala galera, tô começando mais uma live hoje. Vamos continuar no Horizon aqui e tá tudo certo. Máquinas. É enfrentá-las ou passarmos escondidas? Você decide. Silenciosamente silencioso, vamos embora. Lâminas ao redor dos olhos ajuda a cavar túneis. Essas são as novas vigia. Ai, que morrinha. Vai pra lá. Estão me procurando.
Dali Gustas. Dali Evertinho, tudo bem? Tô aqui fugindo do avestruz gigantesco aí. Esse pombo gigante. De boinha, né, velho? Cara, eu tô amando o jogo. O que eles fizeram aqui no Play 4 é incrível, velho. Isso aqui tá rodando. Tava até vendo hoje um casal de streamers. Aí eu até falei, velho. Isso é incrível, tá rodando no PS4, velho. Aí eu tô gostando bastante. Bastante mesmo. Diferenciado. Tem mais diversidade de animais, tá ligado? De máquinas, que eu quero dizer, né? Cada tipo de munição. Eita, pina, vem pra cá. Cada tipo de munição tem uma efetividade maior em cada máquina. Mas tá de boa. Pinóia, lá vem o tiranossauro, calando o velho. Eita, filha. É hit kill. Tranquilo, bem tranquilo. Aí, velho. É teleguiado, foguinho. É tele... É teleguiado mesmo. Eita, vou te mostrar uma coisa legal, Evan, que tem. Isso é muito massa de fazer, velho. Eita, é diferenciado agora. Cadê? Taylor. Ainda falta tu, é.
Vem cá. Morreu. Vem tranquilo. Nunca vi ninguém enfrentar máquinas como você. Nem eu. Foi preciso muita prática. Muita prática, muito... Bom, precisamos dar um jeito de voltar de lá pra dentro. Craftar. E aí, Everton, quantas novidades? O que, que tem de bom amanhã? Eita, as primeiras férias, boy. É. Gostei. Todo mundo tira mais, férias mais rápido que eu. Dá-lhe as drinhas. Eu comecei mais cedo as drinhas, porque tá um toró da pinóia e saiu um trovão. Acho que o Everton até escutou, velho. Fiquei morrendo de medo. Aí vai que falta energia, não consigo fazer a live mais tarde. Assim fica fácil. Oxi. Tá doido, pô. Do complexo parece que tá bloqueada. Isso não impede a gente de entrar. Acho que eu já peguei tudo que eu queria. Vamos embora. Vamos aqui fazer. Tem que haver outro jeito de entrar nesse lugar. Parkour. Um duto. Acho que consigo abrir. Vou logo atrás de você. Homem-Aranha. Bem-vindos ao Jurassic Park. Talvez dê pra entrar por aquela porta no chão. É igual a outra que usamos na primeira estação. Há consoles aqui em cima também. Mas não temos como alcançá-los. Fica aqui. Vou tentar dar um jeito. Acho que não dá pra saltar até lá. Vou ter que achar outro caminho. Já achei, papai. Abre-te, sésamo. Alguma coisa por aqui pode me ajudar a alcançar os consoles. Vamos explodir uma paredezinha. Eita, pinóia! Eloy, poderia me avisar na próxima vez que decidi explodir uma parede? Vou tentar. Melhor eu explorar a área e ver se encontro algo de útil. Cadê? Vamos procurar uma bateria ali pra colocar ali.
Aqui é a chave de dados. Quero achar uma bateria, bateria, bateria. Acho que dá pra mover isso aqui. Prontinho. Ah, tem um espaço ali nos fundos. Ahá. Isso deve ajudar. Aí, a chave que precisávamos pra achar a bateria. Suprimentos. Quero achar a bateria. Se não dá pra puxar. A bateria deve estar dentro dessa porta aí mesmo. Disso, posso te levar até os consoles. Exato. Peraí, e se eu... Pronto, consegui. Espera aí. Perfeito. Acho que por aqui... Eu consigo. Cheguei no console. Espera. Há dados aqui. Muitos. Mas estão bloqueados. Algo está restringindo o acesso. Se eu não conseguir acessá-los, minha missão aqui está condenada. Alva, vou ajudar. Se eu puder, ok? Mas primeiro temos que sair daqui. É. Precisamos abrir a porta. Tá. Abrindo a unidade de armazenamento. Deve ter alguma célula de energia armazenada. Se você achar um gerador... Beleza, é pra já. Preciso mover isso. Encontrei a bateria. Deu certo. Já tá tudo funcionando. Vamos lá. A caminho. Que bateria potente, viu? A bateria... Fez tudo pegar agora. Agora já posso chegar até a Alva lá em cima. Sejam bem-vindos à live. Ok. Precisamos operar os dois consoles simultaneamente para abrir a porta. Vou até o outro console. Você fica aqui. Quando você quiser. Ok, tá pronto? No dois. Um, dois. Iniciando o teste de vulnerabilidades 12C15 da coroa da rotina. Certo. É pra lá que precisamos ir. Campo magnético ativado. Fala, meu... É não, pô, para. Lá vem merda, hein? Não.
Eita. Como eu desligo isso? Limite excedido. Impossível abordar o teste. O que é isso? Deu, ó. É pisca, é pô. É como o mundo acabou. Teste concluído. Integridade estrutural da coroa da Lantina intacta. O que acabamos de ver? Alva. Te vejo lá embaixo. Vou te enviar um arquivo, tá? Registro Elmo. Tá legal, eu acho que é terça... Dia 2? Aff, tô nem aí. Vou deixar esse registro pro fim do mundo. Tá cheio de ironias. Desenvolvemos conversão de biomassa aqui. Comida infinita pra máquinas infinitas. E agora estamos correndo contra o tempo pra achar algo que provoque indigestão. Pode escrever vocabulário aí na minha live, por favor. Sim, funciona. Máquinas de guerra não conseguem comer as coroas. Mas é possível fazer isso ainda? Nossa, tomara que sim. Eu não entendo. Seus ancestrais foram dizimados. O legado não te contou? A época das cinzas. Mas boa parte dos dados está perdida ou proibida. Bom, eles fizeram as máquinas consumirem toda a vida. Agora sabe como. É um milagre algo ter sobrevivido. Eu não quero saber disso. Não foi o que eu vim procurar. Preciso da sabedoria dos ancestrais para salvar o meu povo. Não do conhecimento proibido dos pecados deles. Se eu não tiver algo que sirva, algo para abrir as portas... Os eméritos punirão a mim. Pior ainda, pessoas morrerão. Você compreende? Minha família. Minha irmã. Ela tinha 14 quando eu parti. Eu vi os ossos dela sob a pele. Não há o que comer. Alva. Alva. Eu entendo. Eu juro. Pesado. É difícil explicar, mas você e eu lutamos pela mesma coisa. Se eu conseguir, vocês não vão precisar de dados. As coisas vão... melhorar. Sou até capaz de confiar, mas o meu povo não. Tenho que apresentar algo bom. Ok. Se a gente chegar à estação Era e matar aquelas pragas, vai ser... fácil acessar o núcleo de dados. O que eu procuro tá lá. E se eu conseguir pegar, eu vou desbloquear o acesso a todos os dados desse lugar. E você vai ter algo pra levar pra casa. É mentira dizer que eu entendo. Mas... cada segredo se revela de um modo. Uma vidente deve perseverar. Vá. Eu seguirei. Vamos seguir adiante. A estação de testes Era não deve estar longe. Matou todo mundo. Ai, um labirinto. Mas o caminho até a verdade nunca é reto. Vamos ver se tem coisa pra cá. Então, as flores metálicas. E os dados chamam deles coroas adamantinas. Deviam servir pra impedir a destruição que causou a época das cinzas? Bom, aí eu queria saber. Você é daqui dos arredores? Não.
Vamos dar um jeito de entrar nos campos de testes. Essa deve ser a estação de testes Era. Ai, tomara que tenha as respostas que queremos. Catálogo de máquinas. E aí, enfim, quantas horas de gameplay já? Véi, eu acho que tá nas 30 já. Umas 30 ou 20, sei lá. Essa é a mesma? Agora combate peso pesado. Vulnerável a fogo. Beleza. Tô sem flecha de fogo. Deixa eu ver se eu tenho uma flecha de fogo. Pra fogo eu não tenho, velho. Mas essa é explosiva, hein? Ai, filha da mãe. Elemento de quê? RPG deve ter umas 50 horas de player. Fora os eixos. Meu irmão, é muita sidequest, pô. E não é sidequest chatinha não, tá ligado? Vem cá, passarinho feio.
fila de égua. Puxa, ele... Olha o bug, olha o bug, olha o bug, olha o bug. De 50 ao todo, mas eu acho que tem menos de 50 ali. Assim, de Larão da Pinóia. Já chegasse a ver quem ainda não. Ainda não joguei não. Tá nos planos. Mas dizem que ele é bem curtinho, tá ligado? Aí eu pagar valor de preço cheio em jogo pra jogar 10 horas é meio complicado, tá ligado?
Rita. Bom, obrigada. Agora deve dar pra entrar na estação de testes Era. Não, eu vi gameplay, eu achei bonito demais, tá ligado? Mas pra me fazer comprar ainda com valor cheio, não. Esse lugar deve ter dados úteis pra gente sobre a coroa adamantina. Eu sei que o sufoco verá o que o meu não pode. Que interessante. Achou alguma coisa? A quarta estação de testes. Salgueiro. Parece que... Aí, Salgueiro vai contra a santa, pô. Que tá submersa. Pode valer a pena dar uma olhada. Esse console ainda funciona. Eu ando com os ancestrais. Encontraríamos o que você... Outro registro. Acabou tudo. Tudo mesmo. As coroas funcionam. E o Cavell conseguiu achar um jeito de destruí-las. Baixar uma chave codificada na estrutura de instalação ativa uma enzima que faz as coroas se autoconsumirem de dentro para fora. Mas... é tarde demais. As mais novas projeções do comando de robôs dos Estados Unidos indicam que o enxame se reproduz 375% mais rápido do que podemos agir. Nem chegou perto. Eu acho que merecemos. Eu mereço por tudo que fiz aqui. Esse é meu último registro antes da evacuação. Então, os esforços foram em vão. Ficaram sem tempo. Pelo menos conseguimos o módulo que eles criaram. Ele deve destruir as eras produzidas pelas flores metálicas. Preciso de uma bancada para instalar o módulo na minha lança. Há uma no acampamento. O mapa mostrou um caminho para lá, depois da próxima sala. Que conveniente. Depois eu leio tudo isso, porque vai tirar a minha vontade de jogar. Por aqui. Vamos ter que escalar. Eu tô logo atrás. Descer por essa corda. Certo. Cara, o level design desse jogo tá incrível. Consegui. É melhor nos apressarmos. Depois que encontramos os bárbaros, nosso tenente chamou reforços. Eu quero lutar contra... as Naja robô que tem.
diferenciado. Completei, hein? E agora? Agora vamos pro núcleo de dados. Como eu dizia, ainda não acredito que abateu aquele soldado sozinho. É melhor nos apressarmos. Depois que encontramos os bárbaros, nosso tenente chamou reforços. Não demoram a chegar aqui. Certo. Esse novo módulo funcione. A flor está desabrochando. Vamos ver se o software funciona. Estão caindo. Liberamos a porta. De levar a Demeter para casa. Demeter, hora de ir para casa. Para Gaia. A semente da vida. Sejam bem-vindos a nós, quem tá aí. Elizabeth Solbeck, Alpha Prime. Controle principal ativado. Restaurando função subordinada Demeter para código original. É, a qualidade da imagem tá de boa, o som tá de boa aí pra vocês. Eu nunca vi meu foco falhar desse jeito. Esses dados são de um tipo especial, você não consegue ler. Mas era a proteção do núcleo de dados. E agora vai poder acessar o servidor central. Todo ele. E vai ter algo pra levar pra casa. Você tem razão. Centenas de arquivos. Quase tudo relacionado à agricultura. Vai levar anos para examinar tudo. Mas não temos tanto tempo assim. O que você disse antes que... Deu ruim, hein? Alva! Parem de atirar! Pela palavra dos ancestrais, parem agora! Olhem! Vejam em quem atiraram! Essa bárbara matou nossos soldados! Só os que atiraram sem pensar. Ela não é bárbara. Ela me deu os dados que queremos. Venham, olhem pra ela. Não enxergam? Elizabeth Solbeck está diante de nós. A ancestral voltou. Vidente, temos que levar a ancestral embora. Nós que seguimos as palavras deles, comandante. Não pense que é o contrário. Eu peço mil desculpas, doutora Solbeck. Nosso povo é forte na fé, mas há aqueles que não conhecem tão bem o legado quanto deveriam conhecer. Ed, tá vendo o SMzinho fazendo live de Elden Ring? E o restante, esperem por nós na praia para o retorno à Terra Firme. Não posso falar muito. Eles terão muitas perguntas. Eu também. Seu povo sabe muito sobre o passado. E sobre a Solbeck, eu acho, mas... Por favor, preciso saber. Aquilo que me disse que temos um objetivo em comum. Quanto tempo levará? Não sei bem. Alguns meses? Então você é a melhor esperança que resta. Não deixe nada atrapalhar. Você abriu meus olhos para muitas coisas e por isso sou muito grata. Mas você tem que ir. Vou ver você de novo? Voltaremos à Terra Firme do legado. E pode ser perigoso pra você por lá. Me diz como chegou lá, em todo caso. Erguemos Terra Firme na beira nordeste da submersa. As correntes ao redor do arquipélago são fortes. E o único trajeto é pelo sul, que está vigiado. Só vá até lá se não tiver opção. Vidente, por que a demora?
por favor. Vá. Se você ficar mais tempo aqui, talvez tentem levar você com a gente, o que não será bom pra ninguém. A história do primeiro já era boa, mas a do segundo tá muito melhor, velho. A Alva tem razão, além do mais, preciso levar a Demeter de volta pra Gaia. Mas posso explorar a área antes de fazer o caminho de volta pra base. E agora posso usar o corta-galho nas outras flores metálicas que eu tinha visto. Veja bem, Elden Ring tá caro, né? Mas a gente tenta ver aí mais pra frente. Mas... Gol eu garanto do novo God of War quando lançar. Mas Elden Ring tá meio fora de questão no momento. Muito caro, muito caro. Mas tá muito, muito massa, velho. Eu acho que até quem não é fã agora da série Souls... ou qualquer coisa do tipo da From Software, fica fã, velho. Porque tá muito, muito legal, velho. Tá mais difícil que os outros e tá mais chamativo. Não sei se é o mundo aberto, mas tá bem legal mesmo. Vou pedir a chave, Dona Bandai, por favor, manda a chave pra eu jogar Elden Ring, por favor. Ela escutou, já ela manda, viu sim. É, que agora dá pra pular. E agora tem cavalinho, pô. Tem cavalinho e o cavalo ajuda. Se tivesse pulo duplo era gote. Cara, eu tô com 5 pessoas. Obrigado a essas 5 pessoas. Esdras, Eduardo e Gustas. Não sei quem são as outras duas, mas obrigado. Ah, só falando assim pra vocês, tipo, hoje eu só vou fazer 1 hora de live, porque como eu tô querendo atingir os parâmetros da Twitch pra tentar ser filiado, aí eu tenho que diminuir um pouco o tempo das horas de live pra ter uma quantidade X de pessoas. Mas assim que conseguir isso, vai ser live toda hora, tipo, 2 horas, vai ser de boa. Aí eu já tô terminando, que já tá chegando. Já tá em 50 minutos, mais 10 minutos. Preciso ir pro meu canto e conferir o foco que achei com os rebeldes. Vamos só ver essa parte aqui. Entregar a última parte pra Gaia. É sempre bom rever você, Eloy. Você quer se. Vejo que você recuperou a Demeter. Recuperei. Não, tá. Streamar enquanto trabalha. Não, isso eu deixo pra Everton. Everton faz isso. Eloy. Com a aquisição de Éter, Poseidon e Demeter, minha densidade de processamento heurístico se expandiu muito. Troféuzinho aí. Agora vocês nem devo viram. Ser capaz de absorver o efeito. E, felizmente,
Fizemos progresso no nosso plano. Tô ligado, sei. Com o encorajamento do Val, a Beta analisou todas as informações disponíveis sobre o Hefesto. Ele se expandiu sem controle. É grande demais para a transmissão, e o kernel que você usa não poderia contê-lo. Sendo assim, ele tem que ser contido num local com uma conexão física direta a mim. Um lugar com dois núcleos de dados. Dois núcleos? Onde poderia existir um lugar assim, Gemini? Um caldeirão abandonado, no deserto a oeste daqui. A atividade sísmica prejudicou a construção original. Por causa disso, fizeram dois núcleos de dados. Já estive lá. Os Tenekfi marcaram a entrada como um tipo de local ritualístico. Vamos ter que transportar você até lá. Eu desenvolvi um projeto para um transporte adequado, ainda que imperfeito. Precisa de duas pessoas para ser levado até o Gemini. Eu ajudo. Quando eu estiver instalada num núcleo, convocarei o Hefesto para o outro e o prenderei. Então iniciarei a integração. Contudo, para construir o transporte, eu irei precisar de bastante ajuda. Dá para construir? Eu acho que sim, mas não vai funcionar. Os Inites vão achar você. Minerva não vai conseguir ocultar sua posição. Exatamente. Absorver o Hefesto criará um pico de energia significativo, facilmente detectável por qualquer um capaz de notar. Mas e se houvesse vários picos de energia para despistar os Inites? Se o Erend, a Zoe e o Kotalo fossem aos outros caldeirões e criassem vários picos, será que ocultariam o pico no Gemini? Analisando. Essa tática pode ser eficaz. Com a ajuda da Beta, seremos capazes de construir um conjunto de geradores de pulso. Eu já disse, isso não vai dar certo. Eu fiz um teste. Hefesto tirou a autorização alfa do módulo de acesso dele. Não vai conseguir capturá-lo. Então precisamos de uma autorização maior. Mas não existe! A autorização ômega de Ted Faro, que ele usou quando apagou os dados do Apollo e matou os alfas. Não, ele conversa, não tem culpa não, meu filho. O abrigo onde ele se escondeu quando o planeta morreu. E ninguém sabe onde fica, nem mesmo os Inites. Só sabiam que ficava em alguma parte de São Francisco. Talvez só precise disso. Alva, uma vidente Quen, disse que o povo dela tinha uma base em terra firme. Estavam procurando dados em São Francisco nessa base. Talvez ela possa ajudar. Então acho que meu destino é o oeste. Enquanto isso, consegue criar o transporte e o gerador de pulso? Vou tentar. Já tá pra acabar. Terminar a cutscene aí a gente finaliza, pô. Eu vou. Vê que coisa supipa. Tivemos até luta de boss. Na verdade, essa live é gravada. Tem uma balsa no litoral que usam para ir até as ruínas de São Francisco. É para lá que preciso ir. O número que você ligou está fora de área ou desligado. Eloy, consegui destrancar um cômodo adicional perto dos servidores. Entendido. Erro. Drone desconectado. Erro. Não há dados. Erro. Drone offline. Erro. Drone desconectado. Erro. Não há dados.
Bota reprise quando for live gravar essa foto. Vou fazer isso. Na próxima eu faço. O foco que peguei dos filhos de Prometeu está criptografado. Mas com algum esforço devo conseguir acessá-lo. Pronto, consegui. Eloy, parece que você obteve umas coisas que não pertencem a você. Ah, não tá surpreso em me ver? Ainda mais depois que tentou me entregar para os Zenits no centro de testes Hades? Não. Quando notei que uma caçadora solitária atacava as forças da Regala, sabia que tinha escapado. Sutileza não é seu forte. A partir de agora, sugiro ficar longe das operações rebeldes. Você está mexendo com algo que não compreende. O que eu compreendo, Silence, é que traíra. Você distribuiu conversões pra gente perigosa e instigou uma guerra civil tribal. De novo, eu vou dar um fim nisso. Ok. Seja teimosa como sempre, então. Seus esforços vão apenas adiar o inevitável. Porém, aviso. Os filhos de Prometeu são muito tenazes. E eles querem sua cabeça. Tenazes. Não há nada que eu possa fazer sobre isso agora. Ah, que medo. O que eu vou fazer sem a sua proteção? Você devia estar assustada, Eloy. Mais do que imagina. Mas tenho coisas melhores a fazer do que instruí-la. Boa sorte ao percorrer o caminho na névoa da ignorância. Ah, mas não vou fazer, não. Não tem como, porque eu tô usando o próprio play pra poder... Qualquer dia desses, capturar a gameplay. Eu ainda fecho essa boca arrogante dele. Para sempre. Mas antes, eu preciso descobrir por que ele tá fazendo tudo isso. Um momento aqui travou. Bem, eu vou encerrando por aqui. Continuamos na próxima. Obrigado quem assistiu. Valeu a todos vocês. E tchau.